Olá, biomaníaco. Eu sou o Gabriel. Oi, biomaníacos, eu sou a Marcela e vamos apresentar o Biomaníaco à Prof. Hera. Hoje nós vamos falar sobre a doença larva migrans, ou bicho geográfico, que também é conhecido como bicho do pé. É uma doença bastante comum. São duas larvas que fazem a doença ancilostoma brasiliense e a canino. Mas quem seria o hospedeiro dessa larva e como é o ciclo de vida desse verme? Os gatos e cachorros são considerados hospedeiros definitivos do bicho geográfico e são infectados quando entram em contato com larvas presentes no ambiente de Ancilostoma brasiliense ou Ancilostoma canino. Essas larvas no intestino desenvolvem-se até a fase adulta e liberam ovos que são eliminados nas fezes dos animais. No ambiente, o ovo eclode e libera larvas que se desenvolvem até a sua fase infectante e que entram no organismo humano por meio de feridas na pele ou através de folículo capilar e permanece na pele, levando ao aparecimento dos sinais e sintomas da infecção. Como adquirimos a doença? Pelo contato com o solo contaminado por fezes de gatos e cães. No solo, os ovos presentes nas fezes, sobre boas condições de umidade, temperatura e oxigenação, transformam-se em larvas que vão penetrar na pele e causar doença no ser humano. Mas quais são os principais sintomas dessa doença? Os principais sintomas do bicho geográfico estão relacionados com a entrada do parasita na pele e liberação de secreção pela larva, que desencadeia a reação alérgica, podendo haver coceira na pele, sensação de movimento por baixo da pele, vermelhidão na pele, semelhante a um caminho tortuoso, que é por onde a larva passa, e inchaço na pele. Na forma ativa da doença, é comum observar que a lesão vai avançando cerca de 1 centímetro por dia na pele, e logo que seja identificada, deve-se iniciar o tratamento. E qual o tratamento para o bicho geográfico? Pode ser indicado o uso de tiabendazol, albendazol ou mebendazol, que podem ser usados na forma de pomada, quando a doença ainda está no início, ou na forma de comprimidos, quando o bicho geográfico é descoberto mais tarde.